Antes de mais, um disclaimer. Não sou jogador de Pokémon e, embora tenha experimentado alguns dos episódios anteriores, spin-offs e até Pokémon GO, nunca joguei tantas horas como Sword and Shield. A razão? Em todos os capítulos decido que vou apanhá-los a todos, mas depois rapidamente se torna aborrecido para mim, sobretudo por não ter as quests bem assinaladas ou simplesmente por não me levar na mão aos acontecimentos da história. E Pokémon Sword and Shield falo na perfeição. Sei sempre onde ir, o que fazer e pelo caminho, sempre que me apetece, posso parar para apanhar novos Pokémons para a minha coleção. Perfeito. E sim, os fãs puristas vão ver isto como negativo, mas eu não. Pokémon Sword and Shield esteve envolto em algumas polémicas, com os fãs a acusarem a Game Freak de alguma preguiça na omissão de diversos Pokémons de gerações anteriores no jogo, omitindo a importação do National Dex em favor do Regional Dex. Além de que o serviço Pokémon Home, que visa guardar em cloud as criaturas de todas as gerações, foi adiado para o próximo ano, pelo que não sendo compatível com o Bank, os jogadores estão limitados à consola para manter a sua coleção do novo jogo. Sword and Shield introduz 400 novos Pokémons para apanhar nesta aventura. Ainda assim, o jogo vendeu 6 milhões de cópias na primeira semana. A oitava geração da série colocou o estúdio numa posição de impasse entre tentar puxar a série para a frente, ao mesmo tempo que preservava a essência do universo, que é apanhar, colecionar e trocar os Pokémon, tornando-o o melhor treinador possível. E diga-se passagem que me diverti bastante a jogar este novo capítulo da série. Talvez a simplicidade e a forma organizada como o mapa apresenta os caminhos para as diversas cidades, para além de a área mais aberta à exploração, tenha sido a principal razão. A nova região de Galar oferece diferentes ambientes meteorológicos relacionados com o tipo de Pokémons, e as chamadas Wild Zones, zonas abertas com biomas distintos que cativam a procura de todos os monstrinhos. O melhor de tudo é que nunca nos sentimos perdidos graças ao excelente sistema de Fast Travel que nos permite revisitar as áreas já visitadas. E para mim foi bastante fácil procurar Pokémons e regressar aos centros clínicos para curar a equipa sempre que necessário e regressar rapidamente ao local anterior. Até porque as Wild Areas oferecem diferentes condições meteorológicas e mudanças de hora e do dia, o que significa Pokémons distintos para apanhar mediante as condições. E há diversos Shinies e outros itens raros para encontrar. Ainda nestas áreas abertas há raids para defrontar Pokémons em forma de boss, possível de jogar até 4 jogadores em cooperativo ou preencher o resto da equipa com bots. Estes bosses são muito poderosos e requerem alguma estratégia, mas uma vez derrotados passam a constar na coleção dos jogadores, assim como recompensas com itens raros. Uma das grandes novidades neste novo capítulo é a transformação Dynamax dos Pokémons nas batalhas especiais, seja contra treinadores ou raids cooperativas. Basicamente, a personagem transforma-se numa versão gigante e poderosa, acedendo a uma série de golpes especiais por 2 ou 3 turnos. Há quem ache desnecessário, mas pessoalmente gostei de sentir um toque Monster Movie no choque entre titãs. E mesmo graficamente, este jogo está bastante bonito, com cidades grandes como Hammerlock ou Motostoke e outras mais pequenas, mas todas elas com a sua arena onde temos de defrontar o respectivo campeão. O ambiente geral lembra a cultura britânica, os canais, os edifícios trabalhados e, claro, as áreas de campo. Aliás, o principal objetivo é defrontar os 8 campeões para recolher o seu selo como estrutura principal da aventura. Basicamente, terão de subir o nível da equipa antes de enfrentar o campeão local. Mas antes terão de ultrapassar um desafio, diferente a cada ginásio, que inclui alguns puzzles. Mas diga-se que nem sempre são divertidos e até são desnecessários. O jogo continua a ter todas as ferramentas de colecionismo, os filtros para encontrar mais facilmente as criaturas e até a possibilidade de aceitar trabalhos e enviar os Pokémons que estão na caixa e não utilizados para completar estas missões, acumulando experiência, créditos e até certos itens. Em termos de conclusão, Pokémon Sword and Shield mantém a essência da série, introduz algumas novidades, mas também corta outras. É bastante fácil de entrar e jogar, mesmo que não acompanhem a série. Os combates são dinâmicos e intensos, e o colecionismo incentiva a continuar.